Oi, crianças! Oi, famílias! Vamos brincar? Nossa brincadeira de hoje tá muito legal. É uma brincadeira típica da festa junina. Sabe qual que é? Pula fogueira. E ela é muito especial. Nessa brincadeira, nós vamos desenvolver movimentos, como pular. E também podemos convidar nossa família para juntos tornarmos esse momento divertido e especial. Essa brincadeira nós gravamos junto com as crianças do presencial, do grupo B, mini grupo 2 e o mini grupo 1. Então, nós queremos convidar vocês também. Vamos lá?